Olá, amigos e amigas, bom dia, uma boa tarde ou uma boa noite, dependendo do horário que estiverem vendo este vídeo. Iniciando aí, vídeo, um jogo diferencial, jogo novo no canal, Flight Simulator X. Jogando a área de missões, missions. Minha escolhida dessa vez foi o Oil Rig Rescue. Antigamente eu jogava sem elemento de cenário nenhum. Agora tem aí os tanques de armazenamento, os guindastes aí do porto, cais do porto. Galera, já vou pedir aquela força ao canal. Quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal, é de graça. Pode ficar à vontade. Marca o sininho para receber notificações de novos vídeos. Deixa aquele like, show de bola. Vai deixar ela falar. Agora ela estava falando aí da importância de se inscrever no canal Tutoriais 100% Simulados, deixar aquele like show de bola e o mais importante que ela estava explicando ali, compartilhar em peso com a galera que curte jogo de simulação. É claro que ela não falou absolutamente nada em relação a isso, né? Mas tá bom. A gente finge que sim, né? Vamos lá. Esse é o Bell 206 Jet Ranger. Tá aí com pressão total para chegar rápido na plataforma de petróleo. T25, Tango, T5. Parece que houve um incêndio na plataforma de petróleo, então vamos resgatar aí tentar resgatar aí um pessoal. Pessoal que ainda tá lá. O tempo é curto. Então estou dando o máximo aí do Bell 206 Jet Ranger. Olha só que marrazão linda. Não pode dar muito close não, senão vê os detalhes que são imperfeitos, né? Passa rápido, olha rápido. Não para de mexer no fio da televisão, daqui a pouco vai estourar esse fio. Quando não tá mordendo meu pé, tá zoando o fio da televisão, o fio do ventilador. Ah, já tem um petroleiro à vista ali. Vamos passar perto dele? Vamos passar perto dele. Isso vai contra todas as regras de aviação, tá? Isso aqui é jogo. Em piloto real aí jamais estaria fazendo isso que eu tô fazendo, isso que eu vou fazer agora.
Um piloto real jamais ia fazer isso. Para se aproximar pelo norte, a minha aproximar pelo norte, né, na verdade. Respondeu. Explosão violenta aí. Não está atendendo o rádio.
aparecer agora. Aproximando com muito cuidado. Peguei efeito solo Eu continuo subindo. Ok, vambora. Três operários aí. Tripulação da Tango 25 está colapsando aí. Foram resgatados com sucesso. Vou afastar um pouco mais aí. Olha o que desce, como é que virou. Perda total da plataforma. E agora é retornar para a refinaria. Os operários vão ter todo o suporte. Vamos passar de novo pelo navio petroleiro aí. Dar uma circulada na casaria dele. O navio petroleiro está indo para lá.
Dando muito nesse navio, hein? Claro que piloto real nenhum ia fazer isso. Isso aqui que eu fiz foi apenas uma brincadeira, já que é um simulador. Estou resgatando 3 vidas, jamais seria feito dessa forma resgate. É, na plataforma de petróleo seria, tá? Provavelmente o piloto agiria dessa forma, mas circular petroleiro, de sacanagem, brincadeira ali, não aconteceria não. É só demonstração de habilidade para tirar uma onda. Agora vamos seguir a regra. Prosseguindo para o sudeste, altitude ímpar, vamos aí a 1.000 pés. Na verdade, dá para seguir a 1.500 pés. Pés. Não, 1.000 pés. Vamos a 1.000 pés. Falta 11. 11 milhas ainda para a chegada. Mas o teto operacional aqui deve ser volta de 1.000 pés mesmo. Basicamente 1.000 pés. Tá bastante ruim. E vamos chegando aí ao final da missão. Já estou vendo a Terra. Quintal aí da refinaria. Levemente acima dos 1.000 pés. 8 milhas para chegada. Agradeço demais. Se tem alguma dificuldade que eu tenho, manter o estudo certo nesse simulador. Pelo menos com um helicóptero. Esse prêmio parece um pouquinho mais fácil para manter. Eu penso que o clima parece estar um pouquinho menos pior. Desligar um pouquinho o instrumento de velocidade vertical e ela começa a subir. Essa para mim é a missão mais eletrizante do Flight Simulator X.
O 2020 veio com algumas missões também, mas eu não tenho máquina para rodar ele. E nem recursos financeiros no momento para conseguir adquirir ele. Então, enquanto isso, nós vamos. Flight Simulator X e X-Plane. Difícil, um pouco difícil manter a proa, tem bastante vento. Vento de 15 nós e rajadas de 18. Isso dificulta bastante aí a manter uma proa correta. Eu já posso iniciar a descida? Prédio da refinaria. Se aproximando, vou tentar aproximar e pousar de primeira. Paciência pra ficar dando volta, não. O coração tá batendo. Chuva leve, visibilidade está boa, aproximação liberada. Tá ventando bastante aqui. Tá empurrando muito ele para o lado. Bora vai, bora vai, bora vai.
lights off. Engines off. Astro Vang off, GPS strobe light off. Master switch off. Tá faltando um botão aí. Mas tá bom. Todas as portas do aeronave. E é isso aí. Aqui pra frente eu acho que se pareceu tudo pito. Acho que é ele mesmo. Tudo pito aqui na frente. Galera, gostaria de agradecer. Olha que pouso perfeito. 99% perfeito. Vou até bater um print. Vou até bater um print. Travis Search. Vou bater um print aqui. Mais um. Mais um. Galera, um forte abraço a todos aí. E até o próximo vídeo. Fui!